Terceira e última parte do primeiro capítulo. O plano dos gatos. Olha só, Mequetrefe! Que frangão bonito! Tenta imaginar aquele monte de carne na panela, refogadinha. Ai, que delícia! Dá água na boca. Ai. O que eu faço para te agradar, Sofia? O que eu faço para te agradar? Ganhar esse teu coração. Me diz, me diz. Tenta pegar um frango daquele pra mim. Ali onde aquelas galinhas desceram. Aquelas galinhas que voam feito passarinho. Aí, vou preparar ele pra nós. E vou separar a maior coxa que tiver ali dela. Só pra você. Só pra você. Sério? Oh, tá começando a melhorar, hein? Será que isso é uma esperança, Sofia? Oh. Você para, hein? Você para, hein? Você para! Oh. Ai, ai. É realmente dá água na boca mesmo.